queria compartilhar com vocês sobre essa peça aqui do Honda Civic. É braço axial. Quando você passa em ondulações ou rua com buraco assim, quebrar uma mola, aí faz um barulho. Eu achava que era suspensão, só que não era suspensão. Eu comprei da marca TRW. Só vem aqui categorias, aí vem aqui lojas oficiais aqui embaixo. Aí escreve aqui, ó, TRW. Isso aqui tá no Mercado Livre, valeu, rapaziada. Não sou patrocinado. Aí escreve aqui o modelo do carro aqui em cima. Aí Civic, tá. Aqui vocês vão vir descendo. Eu comprei essa peça aqui, rapaziada. Aí espero aí que resolva o problema de vocês, que não faça igual eu, que eu gastei bastante dinheiro com suspensão, só que não era suspensão, era essa peça aqui o problema.